Bruno Nogueira, Lejubomir Stanisic e João Mazarra podem estar de saída da SIC. Segundo a Nova Gente Sabe, a TVI já está de olho nos três porque os contratos estão a chegar ao fim e ainda não é certo se serão renovados. De acordo com fonte do canal, a direção quer aproveitar esta fase de renovação para fazer algumas mudanças nas cláusulas e isso está a dificultar as negociações. A maior parte dos canais de televisão está a reduzir o número de contratos de exclusividade. Não é só a SIC, passa-se o mesmo na TVI. Muitos apresentadores e atores perderam este vínculo e agora têm apenas contratos ao projeto. E depois há aqueles, como o Lejubomir Stanisic, o Bruno Nogueira ou João Mazarra, que mantém a exclusividade, mas que estão a receber propostas para implementar algumas alterações, começa por contar fonte da SIC. Ainda não é certo se eles vão assinar ou não. Já houve algumas conversas, mas há ali alguns pontos em que não estão de acordo e que podem mesmo inviabilizar a renovação, explica a mesma fonte. Saiba o que tem a SIC a dizer sobre este assunto na Nova Gente em Banca.